isso aí, pessoal. Aqui é o Doutor Reclama. E aí, estão nervosinhos? Estão? Estão peidorreirinho? Tá prechecudo? Tá? Põe o dedo na tela. Tira o dedo da tela, cara de cadela. Bom, pessoal, fazer esse vídeo hoje que eu quero dizer, desabafar uma certa situação com vocês. Bom, galera, de vez em quando você quer vender alguma coisa pelo Mercado Livre e tal, né? Quem nunca teve esse probleminha aí de querer vender alguma coisa pelo Mercado Livre e simplesmente descobrir, né, a simples sensação de que o Mercado Livre está cagando, mas cagando para o vendedor. O Mercado Livre só quer que você compre, ele não quer que você venda. Ou ele quer que você venda, mas ele quer que você se exploda. Essa é uma pura verdade, tá, pessoal? E você começa a observar, depois de analisar e estudar o Mercado Livre, observar a plataforma, que ficou, pelo que eu observei no Mercado Livre, tem um Ctrl-C e Ctrl-V rolando ali. Copiar e colar. Os comentários são tudo, estão tudo assim igualzinho. Tem muito golpe. A plataforma praticamente não liga pra isso, tá? Então, resumindo, quem quer vender, a pessoa honesta, se ferra. Porque, tipo, eu vi casos assim do cara vender e depois a pessoa dizer que deu problema, chega lá, o cara vai abrir, tem uma pedra dentro, né? Então tem várias situações, inclusive tem vídeos aí no YouTube pra quem quiser ver, quem quiser analisar, né? Bom, mas resumindo, voltando ao assunto e focando no X da questão. Você começa a observar que não tá valendo muito a pena, cara, você vender qualquer coisa que você tiver no Mercado Livre. Você fica até com medo, cara, porque você pode pegar uma pessoa honesta lá do outro lado da transação, como você pode pegar um vigarista e o cara te mandar um tijolo de volta e você acaba perdendo a grana porque o Mercado Livre, tipo, não tá nem aí, devolve a grana pro cara e já era, né? Então, o que que acontece, cara? Pô, às vezes você tem algum produto que quer vender, eu tenho uma caixa de som, tenho uns negócios que quero vender, não sei o que que eu faço, fica na dúvida, bah, bota no Mercado Livre, já tô sabendo como é que vai ser o processo, né? Quase que certo que você vai perder a mercadoria, quase que certo que você vai se ferrar. Bom, pessoal, aí mexe daqui, mexe dali, procura aqui, procura ali, vi alguns vídeos, vi alguns comentários, tá? E gostaria de falar com vocês, assim, ó, dizer pra vocês, agora vai ter muito nego dizendo, doutor, o senhor foi contratado? Não, não fui contratado, eu não fui contratado, mas é uma situação que eu estou passando, porque, tipo, eu quero vender algumas coisas que eu tenho pra vender, pra desapegar, tipo assim, e eu quero ter a segurança de que eu vou conseguir efetuar essa venda e, tipo, não me dá mal, porque o Mercado Livre faz de tudo pra você se ferrar, tá? Então, resumindo, X da questão é a seguinte, procura daqui, procura dali, descobrir, tá? Descobrir uma empresa que tá todo mundo falando bem, não tem ninguém falando mal, diz que ela é super transparente e, inclusive, frete você paga menos, que no caso do Mercado Livre o frete é uns olhos da cara, o absurdo, né? O frete você paga menos, tem descontos, tem promoções, entende? Ela realmente faz uma integração e uma parceria com o vendedor, ela não se preocupa só com quem compra, que é o caso do Mercado Livre, que só está preocupado com quem compra, quem vende que se exploda, tá? Então eu vou fazer, isso é uma propaganda grátis, não estou ganhando nada, não estou afiliado, tá? Mas eu tenho que falar porque com certeza muita gente vai assistir esse vídeo, muita gente já teve problema ou ainda vai ter com o Mercado Livre. O Mercado Livre está fazendo várias sacanagens aí. Então o conselho que eu dou para vocês, existe um plano B, existe uma segunda opção, tá? Que se chama B2W Marketplace, tá? É uma integração entre grandes empresas, tá? É americanas.com, Submarino e Shoptime. Cara, eu não tô fazendo propaganda, eu não tô ganhando nada para fazer isso, mas é que tá acontecendo comigo, tá? E eu vou me cadastrar e vou vender minhas coisas ali, que eu acho que é mais seguro do que tentar vender no Mercado Livre. A minha função aqui do meu canal é falar, tá? Vi muita gente falando bem da B2W Marketplace, tá? E o que eu posso dizer é que, é óbvio que eu não assino embaixo, porque eu não conheço direito, mas eu vou vender meus produtos neles, com eles, fazer uma parceria com eles para vender algumas coisas que eu tenho para vender aqui. Que eu quero desapegar e tal, não tô a fim de vender na LX, não quero ser assaltado nem nada. Vou acabar vendendo pela internet, pela B2W Marketplace, tá? Se inscrevam lá, provavelmente deve ter um app. Só sei que vi muita gente falando, todo mundo dizendo que a empresa é super, super tranquila, super preocupada com o vendedor, não se preocupa só com quem compra, mas sim também com quem vende, tá? Existe um equilíbrio
nisso aí. E eu acho que eu vou partir para essa, porque no Mercado Livre realmente tá horrível, cara. O golpe tá pegando direto no Mercado Livre. Já denunciei várias vezes no canal. A plataforma multimilionária do Mercado Livre, quem quiser, eu já fiz um vídeo falando sobre os verdadeiros donos do Mercado Livre, né? São multimilionários, estão cagando para todo mundo, não tô nem aí. Querem mais é que todo mundo se exploda, entendeu? E o que tá rolando lá é isso aí. Mercado Livre é roubalheira, é golpe, é gente te pedindo para negociar por fora, para te enviar um e-mail. Aí te envia um e-mail te pedindo depósito do frete. Cara, tem vários golpes, cara. Eu já falei várias vezes aqui, já denunciei no meu canal várias vezes. Nunca fizeram nada, nunca responderam, não estão nem aí, entendeu? Então acho que uma segunda opção seria B2W Marketplace, cara. Tem muita gente falando bem, eu vou experimentar pra ver e falo pra vocês na continuação, tá, pessoal? Não tô sendo patrocinado, não tô ganhando nada, só tô querendo de repente elucidar aí, porque deve ter, da mesma maneira que eu tô querendo vender algumas coisas, deve ter mais pessoas querendo vender algumas coisas e meio com medo de vender pelo Mercado Livre, porque realmente você não tem segurança nenhuma do outro lado, né? A pessoa que receber lá pode dizer que não funcionou, trocar o seu produto por uma pedra, quando ele enviar de volta no correio, o seu dinheiro já era. E você recebe a pedra de volta, recebe e vai chorar pra quem? Vai fazer o quê? Mercado Livre é isso aí, cara, entendeu? É bem assim o Mercado Livre. Então, pelo que eu vi, parece ser uma maneira, uma segunda opção, um plano B às negociações. Eu digo para vocês que várias pessoas me falaram, já colegas, já tinham dito que tem anunciado ali, que estão fazendo algumas vendas. Então, venha a todos aí para fazer um serviço de prestação ao público, né? Dizer para vocês uma opção ao Mercado Livre, quem tá de saco cheio do Mercado Livre, quem não quer mais ser enrolado no Mercado Livre, quem não aguenta mais ser enrolado pelo Mercado Livre, quem tem medo de fazer negociações pelo Mercado Livre, aconselho que experimente essa empresa aí, B2W Marketplace, tá? É a união do Submarino, Shoptime e Americanas.com, cara. Olha, pelo que eu vi, é só alegria, tá? Mas não custa nada você ir na manhã lá, experimentar e ver qual é que é. Depois dá um comentário aí, tá? Dá um curtir aí. Diga o que você achou, né? Desse serviço aí. Desse serviço pra comunidade do canal, hein? Tá bom, pessoal? É isso aí. Aqui é o Dr. Reclama. Se gostou, se inscreve no canal. Se não gostou, se inscreve aí pra ficar reclamando. Valeu, um abraço. No.